Na Península de Lisboa erguem-se as linhas de torres, um conjunto de fortes defensivos importantes nas invasões francesas. Entre estas construções destaca-se o Forte São Vicente, que tão bem nos defendeu dos inimigos. O Convento do Varadouro, entregue à Ordem Franciscana, é hoje em dia monumento nacional de grande beleza. E se é amante de bom vinho, visite as unidades de enoturismo do nosso país. Mas também, nesta zona, a praia é de uma beleza marcante. A Praia de Santa Cruz, com extensos areais, arribas e o inconfundível Penedo do Guincho, é um local perfeito para um bom passeio. Se gosta de surf, a Praia de Supertudes, em Peniche, tem as melhores ondas do nosso país. Visite este país cheio de história, sabores e mar. Escolha o melhor de nós. Escolha Portugal.